Ai, gente, que terrível, cara. Nossa, que incêndio horrível, gente. E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Desesperada por causa do incêndio. Gente, que loucura, que loucura. Parecia que não ia acabar mais. E o dragãozinho dormindo ali, eu não conseguia mexer. Eu não conseguia mexer em nada. E ela não saía daquele canto. Meu pai, que sufoco, que sufoco. Agora, ó, no vídeo passado, o cara já veio, levou, confiscou aqui o sofá dela, já tá sem sofá, agora ela tá sem esses móveis aqui que estão todos queimados, porque eu não coloquei o alarme, eu acho que nem deve ter, não sei se tem alarme, sei lá. Eu vou até ver se tem alarme aqui agora, tem sim, tem alarme e eu devia ter colocado. Ai, meu Deus, meu Deus. Eu devia ter colocado. Vou colocar aqui. Da próxima vez, se houver próxima vez, o alarme vai tocar e vai chamar os bombeiros e assim vai ficar mais fácil, não vai propagar tanto as chamas. Mas graças a Deus conseguimos apagar. E o dragãozinho também, ele tá salvo. Eu tô conseguindo pegar ele aqui porque eu ativei, eu tava tão desesperada, gente, e eu ativei o cheat Move Objects On pra eu poder tirar ela dali, porque eu tava desesperada, eu não tava conseguindo mesmo com o Move Objects. Agora que já acabou o incêndio, a gente já consegue mover as coisas, ó, inclusive mover as pessoas, ó, tá vendo? Vocês me desculpam, mas eu fiquei tão desesperada porque eu pensei assim, ela vai morrer, vou acabar com a série, não vai dar certo isso, então... Aí eu ativei o cheat de Move Objects, tá, galera? Mas não precisou, graças a Deus. E a gente vai continuar aí. Vai fazer o quê, né? Ai, meu Deus. Vale nada o negócio, vale zero. Eu vou tentar copiar aqui, ó. Colocar aqui no lugar. Eu acho que ela ganhou dinheiro suficiente pra repor as coisas aqui, eu acho. Não sei. Deixa esses... Esses livros aqui estão em petição de miséria. Isso aqui eu vou ter que tirar. Agora, essa bancada aqui, diferente, eu vou ter que fazer de novo. Nossa, foi tão difícil de fazer. Bom, eu vou deixar por enquanto assim, sem nada. O fogão também eu vou ter que fazer, ficar tudo na cor. Ai, que saco. Não tem fogão nenhum que dê pra comprar, cara. Ela tá sem fogão agora. Ela vai precisar ganhar um dinheiro pra comprar. Infelizmente. Não tem como limpar também? Não acredito que não vai ter como limpar, cara. Vai ficar essa sujeira? Tem sim, limpar. Nossa, que sufoco. Todo mundo ficou desesperado. Veio a vizinhança toda atrás aqui, porque quase que a casa vai pro ar, né? Vai... quase que a casa vira um churrasquinho. Nossa, gente. Bom, ela já tá limpando tudo. Tá tudo bem. Bom, abaixar um pouquinho. Deixa eu ver aqui nas opções. Eu vou abaixar um pouco o volume deles, que tá um pouquinho alto. As vozes. Baixa aqui um pouquinho. Ufa. Bom, vamos focar. Vamos focar. Ela tá fazendo a faxina aí depois do incêndio. O dragãozinho roxo tá dormindo. Graças a Deus não queimou. Vocês viram que ele ficou bem perto do fogo ali, bem embaixo do fogo. Não queimou. E nossa, vamos continuar. Ela tem emprego, ela trabalha como ajudante de cozinha, ela trabalha segunda, terça, sexta, sábado e domingo. Hoje é dia de folga. Hoje é o dia de folga. Ai, ai, das 15 às 21. Ela ganha 25 por hora, é muito pouco. A gente precisa de dinheiro para comprar um fogão novo. Coitada, ela tá muito mal. Capaz dela morrer, cara. Ela tá com fome. Nossa, como é que ela vai comer? Refeição rápida. Deixa
Deixa eu ver o que que tem aqui. Sopa enlatada. Ela vai ter que se virar com comida congelada. Mas não tem nem micro-ondas pra poder descongelar comida. É tenso, cara. Fazer guerra de balões, relaxar aqui, vir aqui. Não tem nada aqui. Eu precisava ver se eu encontrava algum tipo de tesouro, alguma coisa que a gente pudesse vender pra conseguir uma grana. Um graninha a mais. Bom, de qualquer forma, ela não vai conseguir fazer nada agora. Ela tá totalmente sem energia. Ela ficou muito estressada por causa do incêndio. Eu vou melhorar o esquema da coitada aqui. E eu já volto, galera. Já volto aí. Atender o telefone aqui rápido. Bom, voltamos aqui. A Jade foi trabalhar nesse meio tempo aí e tal. Ela voltou pra casa, já conseguiu uma graninha extra. Agora a gente já pode conseguir um fogão novo, pelo menos, pra colocar no lugar. E restabelecer um pouquinho aqui a pobre cozinha dela, né? Nossa, eu ainda tô chocada pelas perdas, né? Nossa, foi terrível. Estou chocada, chocada. Fogão aqui. É, o fogão mais próximo que ela tem é esse aqui. E deixa eu ver aqui como é que eu faço mesmo pra colocar a cor. Acho que editando, né? Eu não vou conseguir achar o verde novamente. Acho que vou ter que editar a cor dele. Nossa, tem umas cores muito loucas aqui. Tem rosa. Não, mas peraí, eu vou colocar aqui. E vou tentar. Não dá pra editar? Deixa eu ver se dá pra editar. Como é que faz pra editar? Ferramenta, marreta. Criar um estilo. Acho que é aqui. Acho que é aqui. Bom, primeiro eu precisava pegar a cor. Primeiro aqui, o hexadecimal desse. Do geladeira, né? Então já peguei aqui, Ctrl C. Vamos agora no fogão e a gente coloca aqui também uma cor, ó, aqui e aqui também, as duas cores. Beleza, ok, feito. Já temos o fogão verde novamente. Agora sobrou 44 simoleons e é pouco ainda para restabelecer aqui, colocar aquele balcãozinho, as duas cadeiras que ela perdeu. Enfim, não vai dar pra gente fazer nada por enquanto com relação à cozinha. Já deu para restabelecer o fogão, né? Pelo menos de fome ela não vai morrer. Vamos dar uma passeada aqui rapidinha. Aproveitar aqui que ainda tem 3 horas aí de tempo. Ainda ela tem que ir pro trabalho. Eu queria ver se tem algum outro local que tenha ovos de dragão. Se vocês souberem algum lugar que tenha ovos de dragão, me coloca aí nos comentários, que é pra gente poder conseguir outros. Nossa, tem umas ruínas loucas aqui, né? Opa, tem uma pessoa aqui. É o fim. É o fim, Dolan. Tinha um negócio aqui pra fazer com ele, mas não sei o que é. Pegar lagarto. Ela precisa pegar lagarto. Que droga. É tenso. Que casa é essa daqui? Visitar a taverna do dragão. Vamos dar uma chegada nessa taverna do dragão. Eu não sei se foi aqui que ela conseguiu o primeiro ovinho. Talvez tenha sido aqui. Olha lá. É, o jogo tá meio tenso. Quando a gente acelera demais, ele fica travando pra caramba. Não me lembro se foi. Acho que foi aqui sim que ela conseguiu o primeiro ovo. Olha só. Se desse pra roubar os sofás. Tem como roubar o sofá? Acho que não, né? Não, não tem. Não, quando a gente clica aqui, a gente vai pra nossa casa. Bom, não tem nada aqui na taverna do dragão. Vamos dar um último rolezinho num outro lugar qualquer aqui. Deixa eu ver aqui. Ela tá com a roupa de trabalho ainda. Ih, já vai dar a hora dela ir pro trabalho. 15 horas ela entra no serviço. 15 horas. Putz. Ela vai chegar atrasada no serviço hoje. Ué, não foi aqui que eu mandei ela vir. Ela foi pro trabalho.
Ela foi pro trabalho, eu mandei ela ir pro outro lugar, ela foi primeiro pro trabalho, tá certa ela. Muito bem, descobri aqui que ela trabalha do lado de casa, né? Aqui é o serviço dela, aqui é a casa dela. Molezinha, né? Mas depois que ela sair do serviço, ela vai pro lugar que eu mandei. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque eu acho que tá ficando um pouquinho comprido demais. Hoje já tivemos emoções demais, eu pensei que eu ia perder o jogo. Graças a Deus deu certo. Não perdi o jogo, não perdi a sim. E a gente vai continuando aí, conforme for. E coloquem nos comentários quem já jogou o Vale do Dragão aí, tiver alguma dica pra mim, onde que a gente encontra mais ovos de dragão. Principalmente, eu quero muito o dragão negro. Preciso saber como fazer para conseguir o ovo do dragão negro, ok? Então é isso. O vídeo fica por aqui, eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda bastante mesmo na divulgação do canal, ok, galera? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo!